Tatiana, sou aluna do curso técnico controle ambiental IFB Campus Samambaia. Estamos aqui para ensinar vocês a reciclar, né? No caso, esses papéis, esses plásticos laminados, né? De uma forma bem legal que vocês vão utilizar no dia a dia de vocês. No caso, o plástico de salgadinho, no que a gente está usando agora, é o de café. Mas temos as embalagens de salgadinho, as tampinhas de Danone, que são essa que tem essa parte laminada aqui, geralmente eles são descartados. Por quê? Por eles geralmente ter uma facilidade para sujar e uma dificuldade para fazer a limpeza, e pelo fato de o pessoal não ter conhecimento de que ele possa ser trabalhado artesanato em cima dele. Então a gente preparou, né, um mini DIY de como fazer bolsas, sacolas com embalagens de café. Esse daqui, no caso, a gente está usando café Arabaco. E ele é bem legal para trabalhar, bem maleável, não é duro, não é chato para você manusear ele para trabalhar. E foi uma experiência bem legal que eu tive trabalhando com esse plástico aqui. No caso, ele em São Paulo não tem um setor de captação para reciclagem. Eles têm o Upcycle, que trabalha com bolsas, cintos, né? Mas é coisa pequena. Não tem um trabalho grandioso em cima dessas embalagens. A gente vai fazer, vou ensinar o modelo dessa sacola aqui, que ela é bem versátil, você pode usar ela tanto na praia, para fazer as suas compras, usar em faculdade, seus cursos aí de inglês, ela é bem versátil, você pode usar de várias maneiras. No caso, eu trabalhei com ela forrada, usei também essas alças, ela não é algodão cru, é como se fosse um nylon. E você pode usar vários tamanhos. Aqui tem outro modelo, ela é menorzinha, e temos também a mochilinha, para vocês verem como ela pode ser bem versátil. No caso dessa bolsa aqui maior, o que que você tem que fazer? Eu tenho um modelo, um molde aqui que eu fiz em casa, que foi o quê? 39 por 48, um retângulo. No caso, quadrado não dá pra ser. Então foi 39 por 48, esse modelo aqui, esse molde aqui. No caso, pra você dar essa entrada, esse fundo, essa entrada aqui da bolsa, você pode perceber que ela é mais larguinha aqui em cima e vai afinando aqui embaixo. É esse corte aqui que vai dar a sua diferença na bolsa. E o corte é fácil. Se você fez o seu retângulo ali 49 por 39, o que que você vai fazer? Na largura, no maior lado, você vai cortar um quadrado nas laterais. E vamos supor, você pode escolher 8 por 8, 7 por 7. 10 por 10, quanto maior for o seu quadrado, menor vai ser essa parte aqui de baixo dela. Eu trabalhei com plástico assim, aí vocês vão me perguntar, tá, como você cortou o pacote? Eu cortei ele aqui, ó, pronto. Ó, abri ele todinho, fiz uma dobrinha pra dentro. E tem um detalhe bem legal que eu descobri sozinha em casa fazendo a bolsa. O plástico escorrega muito, é uma coisinha assim, é legal de trabalhar, mas quando você for colocar na máquina, ele sempre desliza. E eu vendo como é que eu poderia fazer pra não furar o plástico, fiquei pensei na fita crepe, não deu certo. O que que aconteceu? Eu pensei assim, vou tentar fazer a experiência com a fita dupla face, porque aí eu acho que ela vai aderir as duas partes, não vai estragar, né, e também não vai escorregar. E deu certo. Então eu coloquei a fita dupla face pra ele poder segurar direitinho, dobrei e fiz a costura. Então eu fiz a costura, ok, usei duas embalagens, uma lado a lado, né, no caso foram seis embalagens, duas lado a lado e três para baixo. Assim. Nisso, depois que eu fiz esse retângulo, eu coloquei meu molde em cima e fiz o recorte. Tá, eu cortei duas deste molde aqui no plástico do café. E pra fazer o forro, eu usei o tricoline. Mas você pode usar qualquer outra coisa que você tiver. Algodão cru, qualquer tecido. E corta mais duas vezes neste molde também. Ou então, do jeito que eu ensinei, sem o molde. E faça a costura. No caso, eu costurei... Ah, outra coisa que eu usei também aqui. Escorrega. Escorrega também o tecido. O que que eu fiz? Minha amiga, fita dupla face.
coloquei ela toda na extensão dos meus potes, né, do molde. Coloquei o tecido em cima e depois fiz a costura. Ficou perfeito. Se olhar bem, não vai ter furinho de agulha nem nada. Então, feito o corte, antes de costurar, antes de vocês montarem a bolsa, o que é legal vocês usarem a alça. A alça vocês vão dispor como? Eu dobro o meu molde assim, né, a bolsa, dobro ao meio, faço uma marcação. No caso, eu usei 10 para cada lado, partindo da marca do meio. Então, coloco 10 daqui, 10 para cá. Ponho a alça, costuro ela assim. Tem pessoas que gostam de fazer o zigue-zague. Foi uma coisa que eu também gostei muito. Eu achei que fica a costura mais forte. Aí, no caso, se você for usar o ponto normal da máquina, você vai costurar aqui, subindo. Aqui você tem que fazer um retrocesso, tá? Costura, começa aqui, faz o retrocesso, costura, vem, volta aqui, desce de novo, retrocesso. A partir do molde aqui, pra fazer a sua alça, você marca 60 centímetros. Marcou seus 60 centímetros, você dá a sua volta novamente. E desce. Ou seja, você não vai cortar a sua alça e ficar costurando toda hora. Não. Cortou, fez a costura lá embaixo, subiu, faz a volta todinha da corda, né? Sobe 60 centímetros pra fazer a alça. Volta de novo. Aí aqui você pode ir direto. Faz aqui, volta. E no final, um retrocesso. Não esquece do retrocesso. Outra coisa importante que eu acho legal vocês saberem. Vou virar aqui pra mostrar um detalhe. Porque aí vocês podem estar pensando, como é que eu vou fazer essa costura daqui? Olha só. Vocês vão juntar as duas partes do molde, vocês vão juntar aqui e vão fazer essa costura. É ela que vai lhe dar o enquadramento da base. Quando a gente usou corda de nylon ou pode ser de algodão cru, embalagem de café. Eu ainda não fiz a experiência com café sem ser a vaca. O papel, a embalagem é mais fina, então eu ainda não fiz. Mas vou tentar depois pra ver como é que fica, qualquer coisa a gente volta. Lembrando, a linha pra costurar, a gente usou uma linha também de nylon. Ela é boa pra costurar a bolsa, ela fica mais reforçada do que a linha de algodão. Outro modelo que eu fiz também com a embalagem de café foi a mochilinha. A gente usou, a gente chama de rabo de rato, gato, se eu não me lembro. Sei muito bem, mas é bem legal de você trabalhar também. Linha de nylon que a gente usou, 100% poliamida. E essa daqui eu não fiz forro, ó. E por que que eu não fiz forro? Essa daqui foi pensado de propósito. Minha professora, ela deu a ideia de fazer essa mochilinha, minha ajudante. Lembrou, rabo de rato. Ela, a professora, né, quando a gente tava fazendo projeto, então ela falou que tinha essa mochilinha e que ela andava de bike, né, usava ela quando andava de bike. E aí eu fiquei pensando, né, se você vai andar de bike, você vai carregar água, alguma coisa pra você tomar. Então foi de propósito que eu não fiz ela com forro. Por quê? Porque o papel laminado, ele tem essa propriedade de manter a temperatura. Então eu achei bem legal de não colocar o forro por conta disso, de não pra manter a temperatura da água, do chá, do suco que for tomar quando for andar com sua bike, fazer um passeio, fazer um piquenique num parque. Então foi de propósito mesmo que eu não fiz. Usei o Ilhóis.
Ó, já na mochilinha a gente usou um outro adereço, que foi o ilhóis. Pra perfurar o ilhóis, ou pra usar o ilhóis. Tem gente que não vai ter máquina, né, aquela, o perfurador. Faça um rasgo, um buraquinho com a tesoura mesmo, com a pontinha da tesoura. Essa aqui minha tá um pouco grossa. Mas você pode fazer um buraquinho com a tesoura. E aí você vai necessitar dessa maquinária aqui. Eu trouxe ela por ser mais simples. Mas a gente tem uma que é bem legal de usar, só que o custo dela é um pouco alto, que é a Crop Dial. Mas essa daqui também é legal, só que tem um porém. Essa daqui você só pode usar ela com um outro tipo de ilhóide. É um outro, eu não sei se é o alumínio, que é o mais fraquinho. Que aí você vai conseguir amassá-lo, ok? Essa daqui também é outra. O Crop Dial, quando você usa, ele já tem o perfurador e o colocador de ilhóide. No caso, se você não tem a Crop Dial, você pode estar usando essas duas maquinárias, que são de preço bem acessível. Eu acho que um deve custar uns R$49, o outro R$19. É bem acessível. Mas enfim, não tem o perfurador, faça o furinho com a tesoura. Agora, para colocar o ilhó, você vai precisar dessa maquininha. Minto. Tem também tipo um martelinho. É um ferrinho que você coloca e dá uma martelada. O ilhó também adere, ele abre aqui, né? Adere ao local que você vai usá-lo. Ah, tá. Outra coisa. E é uma dica bem legal. A gente, quando tá fazendo esses projetos, essas experiências, pra quem mexe muito com reciclável, a gente às vezes não sabe o material, não sabe como usar, o que pode, o que não pode, o que costura, o que não costura. No caso, é bem interessante quando você for fazer, trabalhar com essas coisas, eu sempre separo um pedaço do material que eu vou usar e vou fazendo todas as minhas experiências nele. Eu costuro aqui, vejo que ponto eu vou usar, atenção do ponto da máquina de costura, ó. Fiz aqui do ilhóis pra ver se dava certo a altura do ilhóis. Sempre é legal você separar pra você tá fazendo a sua experiência ali. Por quê? Evita de você usar direto na sua bolsa, no que você vai fazer. Evita de você estragar ela, entendeu? Você vai primeiro fazer a sua experiência aqui e depois você usa aqui o ponto correto. O ilhóis, o que você for fazer, ok? É isso, por enquanto. Obrigada.